Fala pessoal, tudo bem? Júlio Pereira, mais um vídeo para vocês. Galera, a gente está indo colocar nosso jet mais uma vez ali no Lago do Windermere. E fiz umas adaptações, coloquei uns suportes aí para tentar colocar no GoPro e pro celular também. Depois eu vou mostrar para vocês como ficou. E bora ver se vai dar certo, se eu sentir segurança, que a GoPro vai ficar segura lá, a gente vai fazer uns vídeos lá na água. E eu queria mostrar um negócio interessante para vocês aqui na nossa RAM. Quando a gente engata o reboque mais leve, sem ser aquela tomada maior que tem ali atrás, ele já detecta automaticamente que está com o reboque engatado e ele já acusa aqui no painel que tem um reboque. E, por exemplo, como ela tem detector de ponto cego, quando o reboque está engatado, ela calcula também já o tamanho do reboque, né? No caso aqui ela calculou 20 pés de tamanho de reboque, e ela dá esse desconto na hora que você vai fazer trocar de faixa ou então dar seta pro lado. Ela já leva em consideração o tamanho do reboque que está ali atrás, para você não correr o risco de bater, né? Por exemplo, você vai mudar de faixa e tem que lembrar que está com o reboque lá atrás. Então uma ultrapassagem muito apertada, você pode bater o reboque. Então a RAM já mostra aqui no painel e já calcula isso. Se você for ultrapassar e o carro estiver nesse raio de ação de 20 feet aí, de 20 pés que ela calculou, ela já vai apitar aqui no detector de ponto cego para você não ir, que tem um reboque ali atrás. Deixa eu mudar a câmera aqui para mostrar no painel para vocês. Pera aí. Ó, aqui no cantinho superior esquerdo, vocês estão vendo lá, ó. Vou parar aqui no sinal, dá para mostrar mais de perto para vocês. Ó, tá aqui, ó, tá mostrando aí o trailerzinho com 20 pés de comprimento. Então ele já calcula esse tamanho de reboque aí para não ter risco de causar um acidente na hora de trocar de faixa, né? A tecnologia da RAM aí atuando para melhorar a vida da gente. Beleza? Então daqui a pouco a gente volta aí, quando a gente descer lá, para eu já mostrar os detalhes que eu coloquei ali no jet, né? E vou mostrar para vocês mais em detalhes. Então daqui a pouco aí, galera, a gente volta. Um abraço. Fala, galera, estamos aqui dando sequência no vídeo, ó. Estamos indo ali pra frente, entrando aqui no lado. Fala pessoal, tudo bem? Júlio Pereira, mais um vídeo pra vocês. Galera, estamos aqui no lado do Windermere. A gente vai ali na prainha do Windermere. Estamos com o nosso pé na água. A gente vai sair de um lado e do outro.
todo mundo vem aqui com os barcos né, fora aí, ó. Fica aqui só de boa. Galera, então tá aí, ó. Essa aqui é a famosa praia do Indimico. Galera toda aí, ó, só curtindo. O barco que eu tô na corada aí, tá vendo ali uma faixa de areia que tem. Não dá pé seco, mas é uma areia bem clarinha, uma área bem legal de ficar. A galera fica todo mundo aqui, ó. A galera faz churrasco, fica tomando uma, só relaxando aqui, ó. Mostrar pra vocês, agora eu vou curtir um pouquinho aqui. Pra poder dar uma curtida, eu vou parar a filmagem.